Olha aqui uma linda construção aqui, ó. Aqui o grande Naninho. Construção aqui de primeiro mundo. Agora está quase igual a construção de igreja, porque já faz uns 5 anos que ele começou. Faz mais? Faz 15. 15 anos. É quando os fiéis botam mais um dinheirinho, é que é, dá mais um empurrão. Olha, mas é também da construção que ele está fazendo aqui, com o tanto de ferro que ele está fazendo. Tem que ter muito fiéis, viu? Olha só. Agora o cabo da energia ficou. Muito... É telefone, né? A energia é lá em cima, né? Olha só aqui. Aqui, ó. Já fez um pedaço aqui. É um ponto comercial, é? Ou vai ser a igreja mesmo? Dá. Eu acho que você podia fazer uma igreja. Aqui o ponto. Começa ali, ou não? Começa ali. Já fez um pedaço lá em cima. Mas o que me chamou a atenção é o tanto de ferro que ele está colocando. A grossura da viga. Você está vendo? Essa tem segurança. Se botar cimento, bom, uma esquina dava uma igreja boa. É, se você for e quiser me contratar como pastor, eu já estou à disposição. A gente cria um nome aí para a igreja. Eu não sirvo para pastorar nem galinha. Nem cururu, porque o bichinho teimoso. E o passo dessa vez é só botar as vigas? É porque eu tava com esse ferro mais tempo que eu comprava ali, tá? É. Na garagem. Aí eu nem boto o carro pra dentro pra adornar a rua, fazer ferro. Aí eu, essa semana eu fiquei parado, viajei pra setembro, não vou me tirar esses ferros aqui, mas eu pra garagem. Aí já comprei isso aqui mesmo e já fica no canteiro, né? É. Deixa aí levar mais chuva e ferro já. Até aparecer bons tempos. É. Agora isso aqui eu faço a maior facilidade, Vicente. É difícil mesmo agora é trepar no andame e descer do andame. E é? É. É a mão de obra maior que tem. O joelhinho, meu. Tá ficando velho. O joelhinho desse lado. Mas como leãozinho, me traga um que não tá ficando velho, que tá ficando novo. É. Pois é. Legal? Hora de almoço. 11 e uma coisinha. Meu dia, é? Pois é, aqui é para quem. Uma construção para quem tem dinheiro nos quatro bolsos da calça.